Jogatina do Mr. Emerson é financiado pela Catarse. Seja você também um patrocinador do nosso canal. Confira na descrição do vídeo o link para fazer a doação. Com apenas R$ 1, você já ajuda. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Emerson, que aqui vos fala. E hoje nós vamos falar de um joguinho que foi lançado esse mês, na verdade mês passado, né, que a gente já virou aí mês de setembro. É o Wislow Stop, não é Eastlow, não, tá? Vamos usar o inglês correto aí, Wislow, ou Wislow, ou Wilson, não é Wilson. É o Wislow Stop. Esse jogo aí ele é de 2017, vai de 2 a 5 jogadores. Ele é um jogo muito parecido à mecânica, né? Tem alguns jogos que usam essa mecânica parecida. Ele é um jogo de trenzinhos. Trenzinhos que vão nas suas rotas de trem para entregar mercadorias nas cidades. Então o que acontece? Ele é um jogo parecido com jogos que eu já joguei que tem uma mecânica similar, é o Tsuru e o Metro, né? Que usa essas tiles aí, que eu acho muito interessante essa mecânica que eles usam dessas tiles que tem os mapinhas. De qualquer lado que você coloca, elas sempre se encaixam. O cara que bolou isso aí é um gênio, cara. Porque não tem como não encaixar os lados ali daqueles caminhos de mapa, né? Muito legal, cara. Então esse jogo aí ele foi lançado mês passado, como eu já falei. Tem aqui uma pequena historinha do jogo, tal, que em 1869 foi construída a primeira ferrovia transcontinental dos Estados Unidos. E aí você é dono de uma empresa, né? A empresa que rege as entregas nessas linhas ferroviárias, devido à expansão das ferrovias que entrecruzariam todo o país dos Estados Unidos. Então você é responsável por entregar mercadorias. Então, esse jogo, ele usa algumas mecânicas interessantes, que é tile placement, né? Que falam usar os termos bonitos aqui de board gamers, que é colocação de tiles no tabuleiro. Pick and deliver, quer dizer, você pega a pecinha e entrega no tabuleiro. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo para vocês aí desse esquema de board games terms, né? Esses termos que o pessoal usa em board games. Eu quando comecei nessa vida aí, muita coisa era estranha para mim. Por exemplo, Ameritrash Game, sei lá, vários outros termos aí que você tem. O cara que é o Alpha Player, né? Esse tipo de coisa. Às vezes eu escutava isso aí e falava, mas esquisito esse termo, o que, que é isso? Aí você vai no Google e você acha, mas é legal, vou fazer um vídeo disso aí pra vocês qualquer dia desses, explicando o que é o quê. Então a gente tem também aquele esquema, como um bom euro que esse jogo é. Ele tem pontos de vitória, né? E coleção de componentes. Você tem umas tilezinhas lá que você vai colecionando e vão te dando poderes ao passar da partida. Então o Mr. Bags esteve aí no... Vou fazer um pequeno merchan aqui. Esteve aí na loja do Pitas, numa madrugada aí, recente, né? Que tem um evento lá que eles chamam de Corujão, onde você paga uma taxa mínima e fica lá até 6 horas da manhã. Então você fica lá jogando à vontade. Então ele juntou uma galerinha ali para jogar esse Wislow Stop. Então vocês vão ver aí algumas imagens de como é não vai ser o Bex que vai explicar propriamente dito, é um outro companheiro nosso aí que geralmente joga com eles. Então ele vai explicar as regras para vocês e vamos fazer uma pequena jogatinha na rápida ali só para ter uma ideia de como que funciona, né? Então vai ser bem legal. Esse jogo aí ele é um jogo interessante. Tem alguns pormenores nele que talvez pudesse melhorar um pouco, apesar de ele ter um tabuleiro bonito, todo colorido, né, das ferrovias que se ligam. É legal que você vai construindo o mapa, né? No começo você tem um buraco, como vocês vão ver aí. É um tabuleiro que tem um buraco e aí você vai colocando as tilezinhas e vai preenchendo ele. No final ele fica praticamente todo preenchido. É bonito, mas esses tons pastéis de cor que ele usa, às vezes confunde um pouco, porque é muito beijinho, né, as cores. Então se você dá o tônico, você tá lascado nesse jogo aí. Você não vai conseguir enxergar nada lá. Mas isso confunde um pouco. Mas nada que, prestando atenção, você não consiga perceber direitinho o que você está fazendo. Outra coisa que incomoda um pouco nesse jogo é do ponto de vista de o jogo acabar de repente. Então você está lá fazendo todo o planejamento e tal, meu trenzinho está indo para cá, vou chegar na cidade X, não sei o quê. Se o teu oponente conseguir chegar com os três trenzinhos dele lá do outro lado do tabuleiro, primeiro que você, acabou. Ele automaticamente, ao trigger,
né, o acionamento do final da partida, você só tem aquele turno para terminar e aí todo o teu planejamento foi por água abaixo. Então, este é o grande problema também. Mas aí é questão de vocês programar, né? Você fica de olho ali nos teus amiguinhos, é que é muito trem no mapa, cara. É muito trem. Você tá jogando em 4 até 5, né? 5 jogadores, você vai ver trem pra dedéu. 5 vezes 3, 15 trens no tabuleiro. Então, você tem que ficar esperto com o que tá acontecendo ali para não se ferrar no final. E também, o que me incomodou um pouco é esse esquema de pontos de vitória. Vocês vão ver aí no vídeo do Bags que... ao final ficou muito parelho ali, então você ganha por uma diferença de 2, 3 pontos de vitória. Então ele tem muito esquema para fazer ponto, dá para você fazer ponto em várias estratégias diferentes, mas isso no final você nunca sabe quem é que vai ganhar. Isso talvez seja emocionante, né? Porque você fica naquela dúvida, né? Porque tem jogo que você, tipo Euros assim, que você, o cara abre 30 pontos na tua frente e já desanima. Fala, ah, meu, já era, não ganho esse negócio de jeito nenhum. Esse jogo não. Então isso pode ser um lado positivo ou negativo, você pode chegar negativamente do ponto de vista que fica todo mundo ali parelho, né? Então fala, ah, não tem muito desafio, cara, é meio zoado isso aí. Ou você pode enxergar pelo lado positivo, dizendo que, pô, é competitivo, né? Então tá, então é isso aí, vamos ver aí, esse jogo aqui ele dura em média, cara, não é um jogo de entrada não. Ele dura 1h15 em média, então você pode colocar 1h30, mais ou menos, então não é um jogo rápido. Tá bom? Então vamos ver aí a explicação do nosso querido companheiro. Agora esqueci o nome dele, mas eu vou colocar nos créditos, obviamente, porque ele ajudou bastante com a explicação dele, gente boa. E o Mr. Bags também vai estar lá, explicando para vocês. Beleza? Então vamos lá conhecer um pouco do jogo Wislow, não Wilson, Wislow Stop. Beleza? Abraço aí para vocês. Dê um like no vídeo, hein? Não esqueçam de dar o likezinho e se inscrevam no canal. Abração do Mr. Emerson aqui. Tchau! Ó, Mr. Emerson, conforme prometido, whistle stop pra galera. Whistle, hein? Muito importante, viu? Não é whistle, não. Cadê? É whistle. Não é whistle. O inglês funcionando bem. Whistle, aqui em inglês funciona direitinho, é whistle. Beleza? Whistle. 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 Não dá nem pra brincar. Tem um cara bilíngue aqui que presta suporte pra fora em inglês, então assim, eu não vou nem dar a chance de falar inglês aqui, porque senão eu vou apanhar. Não tem como. Bom, vamos lá. Já tem um setupzinho básico aqui e o nosso amigo Nivas vai passar aquele pano nas regras pra nós aqui. Pano nas regras. Toca o barco. Perdoe-me, manual, esse jogo não está bem decorado ainda. Relaxa, meu amigo, aqui é review na veia, a noite é longa. Vamos lá. Temos o setup inicial aqui. O objetivo do jogo é esse aqui é o tipo o jogo de trenzinho e pick up e delivery. Simples assim. No meio do caminho, vocês estão vendo aqui, nós vamos ter alguns cubinhos coloridinhos aqui que vocês vão ver. Depois eu até preciso separar, porque a gente tem uns cubos que eles assim, tem os cubos raros, os elementos raros e os comuns. Raro que é? O azul, que é o aço. O vermelho, que é o gado, e o verde, que é o uísque. Que chique, nós vamos transportar o uísque. Eles são raros porque aqui no tabuleiro, vocês vão ver que os raros eles estão até marcados com uma cor diferente, eles aparecem em menor quantidade que os outros, que são mais comuns. São a madeira, que é o marrom, o algodão, que é o branco, e o cascalho, que é o cinza. Cada vez que um trenzinho parar aqui, já vou explicar a movimentação, pega um cubinho para você e guarda na sua reserva, beleza? Você pode ter, cada um tem o seu tabuleiro individual. Como nós estamos jogando em 5 jogadores, são 3 trenzinhos para cada um. Cada um vai ter esses 3 trenzinhos para movimentar. Você pode ter essa quantidade aqui de recursos, que são os cubinhos. Cada tabuleirozinho tem 10 espaços. São os 10 recursos que você pode ter. Não pode ter mais do que isso. Vocês vão ver que aqui tem alguns pontos. A gente vai partir desse lado e tem que chegar desse lado. Chegou desse lado, fez a entrega, coloca o seu trenzinho, escolhe algum desses espaços, pega os recursos que estão ali. Vão para a tua reserva. As entregas têm uma pontuação aqui e os cubinhos que você precisa entregar. Não entregou, chegou aqui, não entregou, tem uma pontuação negativa que você vai tomar.
e da mesma forma põe o trezinho lá chegando aqui no final. Mercado de ações. Você vai ganhar um ponto que está marcado aqui por cada ação que você tiver, que eu já vou explicar como você ganha essas ações aqui. É, fora isso, temos os tiles comuns, que são os trilhos que tem os cubos, e tem os tiles especiais aqui, que aqui no nosso caso foi um aleatório, e saiu os tiles de cidade, saiu esses dois aqui. Como funciona? Você para aqui, o mesmo esquema daqui, faz sua entrega. Você ganha esses cubinhos aqui, você dá esses cubinhos aqui pela entrega, ganha essa quantidade de pontos aqui e pega um tilezinho desse aqui de ação do local. Pensa, né? O que desses tiles que você colocou, o que é demarcado? Foi tudo aleatório, né? Foi tudo aleatório. Tá, só o espaço onde eles vão que é exato, demarcado. Só os espaços. Tá, aqui no jogo nós temos 10 desses tiles finais. Certo. Toda partida a gente escolhe aleatoriamente 8. É o fator de rejogabilidade. Dois volta pra caixa. E aí é isso. Beleza. Pegou o tile aqui, deixa eu explicar esses aqui. Aqui tem um posto de comércio, é uma ação. Você vai trocar, aqui você vai ver que tem o desenho de um cubinho, que ele é de um lado é cinza, branco e marrom, que são os cubinhos simples. Você vai trocar um cubinho por dois carvões que tem aqui, ou por um apito, ou por outro cubinho comum. E aí você tem a opção de trocar um cubinho dos raros por dois cubinhos comuns, ou por um outro cubinho raro. Você tem direito a fazer essas duas trocas, mas você não precisa. Você pode fazer uma só. Aqui você tem o armazém geral, que você para aqui e você ganha ou um cubinho simples ou um cubinho raro. E aqui você tem o depósito de carvão, que você para, você vai ganhar dois carvões. Para que servem os benditos carvões? Pra você fazer movimentação. Aí eu vou explicar a movimentação e a rodada já. Cada jogador na sua rodada tem quatro ações, que vão ser marcadas ou por um carvão ou por um apito. Você vai usar um carvão para fazer o movimento do seu trenzinho. Um carvão você vai andar. Andou um movimento, pegou aquele cubinho. Situações que podem acontecer. Você pode ter um trenzinho seu. Simplesmente você vai pular ele e vai considerar um no próximo espaço livre. Ou se você tiver um de outro jogador, você não pode ir. Ponto. Isso é o carvão. Mas eu não posso usar nem outro caminho? Pode fazer outro caminho. Ah, tá. Você pode fazer outro caminho. O que você não pode é passar por cima, certo, do seu outro amiguinho. Mas aí então eu poderia vir pra cá ou pra lá? Poderia vir pra cá de lado. Pra lá, não. Pra lá você não. Poderia sim, você poderia vir pra cá. Vou explicar já o ponto que costuma confundir essa história aqui. Tá. O apito. Você pode usar o apito para mover até dois espaços. Então você vai um, supondo que aqui tem um outro, deixa eu puxar aqui emprestado, depois eu devolvo. Você vai mover um, dois, direto. Neste caso, com o apito você pode pular. O apito também... Ele Mas aí tipo, se eu pulo, eu já conto aquele comum, você conta, né? Aquele comum. Você conta aquele comum. Se você tiver um seu, é a mesma história, você não conta o espaço, você vai dar um, dois. Tem mais coisas que podem fazer você ganhar carvão. Aqui, por exemplo. Esses tiles aqui, tem outros que estão misturados aqui no meio. Então, como cada um saiu com três, eu nem vi os meus. Pode ser que você tenha na sua mão. Você joga. Só lembrando que as cidades, elas te dão ponto negativo se você não tiver o recurso para entregar. Beleza? Acabou, chegou aqui, você vai fazer um movimento, não tem tile, por isso que você tem tile na mão. Você vai jogar os da sua mão. Por exemplo, vou lá, completei uma estrada aqui e posso ir pra frente. E se da minha mão for alguma outra coisa que não é estrada? Que seja cidade, você pode jogar também. Posso, não tem problema. Todos eles têm estradas sim, ligando. Sim, mas aí se eu coloco o meu, eu já tenho que fazer a ação que tem. Ele. Sim, se você andar e parar nele, você tem que fazer ação. Entendeu? Por isso toma cuidado se você tiver esse aqui na mão pra jogar, porque aí você pode perder ponto aí nessa parada. Terminou seu turno, você tem que ter três tiles na mão.
Então, como funciona? Por exemplo, usei um tile lá para completar lá meu caminho. Estou com dois na mão. Eu posso comprar um dos que estão abertos. Uhum. Ou eu posso olhar esse aqui de cima, ver se eu quero ele ou não. E aí, se eu não quiser, eu volto ele para lá e pego aqui. Depois, automaticamente, acabou e repõe. Ah, se você olhar, você não é obrigado a pegar o que você não, não sou obrigado a pegar. Posso, se aqui tiver alguma coisa melhor do que lá, eu... Não tô inventando não, juro pra você. Juro que é assim mesmo. Beleza? Então é isso aí. Tem uns taiozinhos aqui. Deixa eu ver os nomezinho deles aqui. São as peças de melhoria. O que que acontece? Eles vão ficar três expostos aqui. Deixa eu abrir aqui alguns pra vocês verem. É que é mais verem. Um fator de rejogabilidade, exatamente. Porque não só sai pouco disso aí. É, sai pouco. Não é obrigatório. Isso aqui você pode comprar a qualquer momento no seu turno, não conta como uma ação, tá? E aí eles têm algumas coisas que você pode usar como ação ou você usa como algum bônus, alguma coisa. Por exemplo, tem esse tile aqui que você paga dois cubinhos cinzas e ele diz que, assim, se eu tiver um trem aqui e tiver um trem de... Ah, detalhe que eu não falei... No mesmo espaço aqui dos redondinhos não pode ter mais do que um trem. Mas no de cidade, nesses de bônus, pode ter mais do que um trem. Então, por exemplo, uma parada. É, uma parada. Esse aqui ele fala, se eu tiver aqui e tiver, por exemplo, o André aqui comigo, se eu tiver essa peça de melhoria, ele tem que me pagar um cubinho para poder sair dali, enquanto eu estiver ali com ele. Ah, então você adquire a peça de melhoria. Exato, você adquire, por exemplo, aqui. E ela vale ponto no final também. E onde que você adquire mesmo? Elas ficam três expostas aqui. Certo. E aí eu posso adquirir de uma dessas três a qualquer momento no meu turno. Mas como eu faço pra adquirir? Você tem que pagar o... Ah, tá. Sim. O que ela dá aqui, por exemplo. Esses daqui são dois cubinhos cinzas, esses são dois cubinhos brancos. Tá. Esses daqui são dois cubinhos marrons. Marrons? Marrons. Marrons. Isso, marrons bombons. E aí é isso aqui. Tem alguns que são legais, eu vou até citar um aqui que eu peguei da outra vez que eu joguei, que ele é muito bacana. Esse aqui, o vagão de carvão. O que que eu faço? Eu pego um carvão, pra fazer ele é como uma ação, certo? Eu pago dois cubinhos cinzas pra ter ele, vou colocar ele aqui no meu tabuleiro pessoal. Então, como uma ação, eu gasto um carvão... E ganha mais dois. Olha, que legal. E ganha mais dois para usar. Entendeu? Esse aqui é muito legal. E aí eles têm que dar uma olhadinha na hora que eles saírem pra gente ver o que que eles fazem. Bom. É isso aí. Só jogar legal. Agora. Tá, em resumo. Então esse é o setupzinho inicial. A gente vai sair com três índios porque é a quantidade de jogador, né? Que nós estamos em cinco. Vai ter um apito e sai com três tiles. A gente vai usar os tiles para ir preenchendo esse caminho. A gente vai ter que percorrer daqui para lá com os trenzinhos, passando por umas zonas aqui de bônus, né? Mais ou menos, que são consideradas paradas, porque como foi explicado, você não pode... Você não pode ter mais de um trem nesses pontos, né? Onde você pega cubos e os outros redondinhos. Como o Nivas falou, vai ter contabilização de pontos também. E a gente vai chegar, o objetivo é chegar aqui do outro lado. Então, o Nivas, acaba o jogo. Qual é o trigger de fim de jogo? Trigger de fim de jogo. Quando o último jogador entregar seu último trenzinho. O primeiro que entregar o seu trenzinho, starta o fim do jogo, completa a rodada e acabou. Completa a rodada. Ou quando chegarmos aqui na última rodada, que a gente vai descendo, né? Isso aqui é uma trilha de rodada, isso aqui. Então, entrega os recursos que a gente adquire vem dessas pilhas aí. Vem dessas pilhas ou dos bônus aqui no meio. Ou dos bônus. Vambora, Bahia. Bora pro jogo. Tá. A ação, como a gente viu, ela é movimentada aqui pela quantidade de carvão, né? Você vai usar o carvão nesses espaços para poder fazer o seu trenzinho andar. Daqui um pouquinho a gente vai dar uma outra visão aqui do jogo. Valeu. O Nivas fez a primeira jogada dele aqui. Ele foi o primeiro, tá? Falta mais um carvãozinho ainda. Ele usou o primeiro carvão para movimentar esse trem para cá e pegar
um cubinho branco aqui, que eu já esqueci o nome do negócio. Aí ele usou o outro carvão para movimentar. Este trem estava aqui e ele veio para cá. Esse trem que estava aqui e ele veio para cá. Coloquei um taio da minha mão, porque não só tinha o trilho reto aqui. E você pode colocar um taio da sua mão como parte de uma das ações que você pode fazer. Sim, é parte da ação de movimento. Se você for sair de um espaço que não tiver uma paradinha aqui, muito bem. Você joga um taio da sua mão. Bacana. E, peguei detalhe, o cubinho marrom. Ele usou... Ah, isso ele tá pegando os cubinhos, peguei o marrom. Ele para. Aí, exatamente. Com este trem que estava aqui, eu usei o apito. O apito. Para fazer, para andar dois espaços e voltar, e poder voltar para esse espaço aqui que ele tá para trás. Porque ele pega um recurso especial. Muito bem, depois ele vai dar a volta e vem para cá. E aí a quarta ação, que é minha o quarto carvão. Minha quarta ação, eu já vou colocar este taio. Ah, você não aqui. Repõe sua mão até que acabe o turno. Não, até acabar o turno. Tô jogando uma cidade aqui, tá vendo? Já vou andar com o meu trenzinho. Ele já tem... Vou dar um cubinho marrom e um cubinho branco. Ganho 5 pontos que tá lá. Cadê o aqui? Aqui, ó, ele deu o cubinho marrom e o branco que tá pedindo aqui pra ganhar 5 pontos dois, e pegar três, uma quatro, ação. 5 e pega uma ação. Uma coisa que a gente acabou vendo depois que não foi dita, as ações elas têm os numerozinhos aqui, né? 1, 1, 1, e isso vai numa ordem até o 6, né? Esses caras vão ter um impacto na hora da pontuação final do jogo. Alguns lugares eles são mercados de ações, como foi dito, e eles vão ganhar ponto por cada ação, né? Então aqui no caso... 3 pontos por ação. Uhum. Só que o que acontece? Depois a pontuação do jogo diz que você disputa por maior quantidade de ações. É, no final, o jogador que tiver a maior quantidade de ações de uma empresa, vocês vão ver que a gente tem 5 empresas aqui, ele ganha 15 pontos. Maravilha. E aí, se alguém tiver empatado na quantidade de ações que tem, a gente vai olhar quem tem o menor número dessas ações. Aí equivale essa numeração. Maravilha, valeu. Eu achei, é o seguinte, galera, eu achei que ia levar mais uma vez hoje sacode. Eu ganhei 36. E olha aqui o negócio é apertado, rapaz, porque tem 36. Você pontua de milhões de formas no final do jogo. Olha como acabou apertado o negócio. Deixa eu. Então, valeu. Eu acabei o jogo chegando com meus três trens aqui. E aí você já tem uma pontuação rolando, que é pelas 99. Pelas casas aqui com ações que você pega, que eventualmente dão pontos. E aí começa a pontuação por recursos que sobraram, que hoje a gente já contabilizou aqui, já foi. Fichinhas, quem possui mais ações de cada companhia. As fichas também de melhorias, também dão pontos no final. Amanhã as meninas acordam. E aí só tudo isso, e a gente ficou, tava bem separada a pontuação aqui, e a gente acabou meio que ficando meio quase que tudo igual, ganhei por 2 pontos. Isso aí, cara, jogão, muito legal, valeu.